Ó, o Renanzinho mandou 5 aí, cara. Fala, rapaziada. Beleza, pagar R$ 10 a gasolina não foi o suficiente? Perder parente por Covid não foi o suficiente? Dólar a 6 não foi o suficiente? Poxa vida, tem que amor mato mesmo. É, cara, mas acho que. Vamos ver aqui. Deixa eu abrir aqui o Tipa, que eu não tinha aberto o Tipa, que a gente pode pegar algumas dessas questões aí que realmente. Realmente tu tem razão, cara. Realmente o Renanzinho tem razão comentando aqui. R$ 10 na gasolina não foi o suficiente? Bom, cara, eu não paguei R$ 10 na gasolina, tá? Eu não sei em quais regiões do país que a gasolina chegou a R$ 10. Deve sim ter regiões onde a gasolina chegou a R$ 10, porque é muito mais longe das refinarias, muito mais longe dos centros de distribuição. Mas eu, durante o ápice da pandemia, a guerra, os caminhoneiros fazendo greve, tudo combinado junto, eu paguei R$ 6 e pouco na gasolina. E eu estou pagando já quase esse preço novamente, mesmo sem ter guerra, pandemia e nem ter guerra e nem ter pandemia, não tem nada, né? Então, tipo, infelizmente já estamos chegando próximo, né? Aqui a gasolina eu tenho certeza que não chegou a R$ 10, fiz vídeos na época falando tudo, né? Perder parente para Covid não foi o suficiente? Cara, interessante isso que tu tá falando. Eu acho interessante isso. Eu perdi parentes pro Covid durante a pandemia, tá? Teve um parente meu também que eu perdi durante a pandemia por questão, por culpa do Covid, mas ele não morreu de Covid, né? Ele estava com câncer e ele teve o tratamento dele negado porque os hospitais aqui da região estavam tratando apenas o Covid. Então ele teve que ficar em casa simplesmente tomando morfina até definhar e morrer numa cama em casa porque os tratamentos cessaram porque só tratavam as pessoas de Covid, né? Talvez se ele tivesse Covid e câncer, talvez ele tivesse sido tratado, né? Mas infelizmente ele veio a falecer também, né? Perder parentes pro Covid foi realmente algo realmente muito ruim. Eu acho que praticamente todo mundo no Brasil conheceu uma ou duas ou diversas pessoas. Teve parente na minha família que infelizmente morreu de Covid também. Né? E foi uma catástrofe gigantesca, né? Foi uma catástrofe gigantesca essa questão do Covid, né? E foi punk, né, cara? Só que nós temos que entender também que no começo, né, o Renanzinho, no começo as vacinas elas iam deixar as pessoas 100% protegidas da doença, depois passou a ser 98%, 96%, 92%. O Elon Musk fez um tweet bem interessante em relação a isso ontem, que foi mostrando, né, a evolução da capacidade das vacinas de fazerem com que você não morra, né? E aí começou em 100%, 98%, 97%, 92%, 85%, 72%, 60%, 30%, 50% e poucos, 40% e poucos, e até chegou o ponto onde até mesmo a grande mídia mais lacradora lá dos Estados Unidos estão questionando se a vacina do Covid teve algum efeito ou não. Elon Musk tuitou isso ontem. Creio que nós temos aqui no Sugerir Notícia, nós temos isso, né? Realmente foi highly effective para as empresas. Mas vocês têm que entender que o pessoal tá falando assim, não, mas o vírus foi mutando. Sim, mas é por isso que teve a primeira dose, a segunda dose, a terceira dose e a quarta dose. Cada uma das doses tinha a mutação do vírus, era para nova cepa, não era? Era ou não era?
Mas vocês têm que entender, né? Vocês têm que entender que pelo menos a vacina começou a 100%, depois passou a ser 80%, 60%, 50%, 40%, mas agora pelo menos morre, mas vai pro céu, não é mesmo? Então eu concordo contigo. Perder parentes pelo Covid foi uma merda gigantesca, tá? Eu perdi parentes também para o Covid, né? Eu perdi parentes também para o Covid, mas eu acho que a história vai nos revelar algum tipo de coisas mais interessantes, tá? Aí o Renanzinho comenta aqui, dólar a R$ 6 não foi o suficiente? Cara, o dólar a R$ 6, primeiramente a gente tem que entender o que aconteceu com a economia. O que está acontecendo com a economia hoje? Você sabe, Renanzinho? Você sabe que o Biden, né? O Biden imprimiu trilhões de dólares, né? Isso enfraqueceu muito o dólar, né? Por incrível que pareça, nesse último ano aí, praticamente um ano e pouco, né? O dólar tem se desvalorizado até mais do que o real. Por incrível que pareça, né? Até, eu fiz aqui até vídeo no canal mostrando que os Estados Unidos estão com mais de. A inflação nos Estados Unidos bateu o maior recorde dos últimos 50 anos, tá? É a maior inflação nos Estados Unidos. Por quê? Por impressão de dinheiro. Então, se eles imprimem muito dinheiro, o valor do dólar cai no mundo inteiro, tá? Mas ok, eu concordo que um dólar mais baixo é interessante para nós. Não importa quem tá fazendo o quê, me parece que um dólar mais baixo nos ajuda. Realmente o dólar na época do Bolsonaro acho que chegou a bater 5,86, se eu não me engano, tá? Chegou a bater 5,86, hoje tá 5,5, né? Tem uma queda aí, para mim me parece super realmente interessante, né? Tem pessoas que falam lá, ah, mas o Paulo Guedes mexeu na questão do dólar para ajudar as exportações, e eu concordo. E eu concordo, e é por isso que eu sou libertário. Eu não creio que o Paulo Guedes, ou Haddad, ou Lula, ou Bolsonaro devam mexer na economia. Eu acho que qual deve ser a taxa correta do dólar? Deve se deixar livre e a economia seguir o seu curso natural, tá? Então, mas ok, né? Me parece que nessa questão aqui do dólar, realmente, nós não está. O dólar mais baixo realmente ajuda realmente a população, tá? O que é estranho porque agora. Com esse dólar, a gasolina ainda tá quase o mesmo preço que estava no ápice da pandemia. Mas ok, não tem problema, concordo com você, tá?